Olá, tudo bem com você? Estamos aqui para mais um Despertar Quântico, e esse Despertar Quântico é bem especial. Eu estou aproveitando aqui esse feriado para descansar um pouco. Cheguei recentemente da Europa de uma turnê quântica, depois andei fazendo palestras em Belo Horizonte. E aí estou recarregando aqui as baterias, me fortalecendo para a jornada do compartilhar o conhecimento, né, que é a minha missão. Levar até vocês aquilo que me transformou, aquilo que me transforma, aquilo que me curou, aquilo que me cura, aquilo que me faz ser um ser humano melhor. E aproveitando esse feriado do Dia de Finados, né, ele é muito oportuno para que a gente busque entender toda essa questão do enredamento que nós temos com as pessoas que vieram antes de nós. Então, a primeira coisa que eu diria para você é procure honrar a quem veio antes, primeiramente aos nossos pais, né? Eu aprendo muito com várias tradições espirituais, essa necessidade da gente honrar os pais, e aprendo sobretudo com a minha própria experiência de vida, né? Que me transformou, que me curou no momento que eu passei a agradecer, ter consciência da importância dos meus pais para a minha vida. E aí, por outro lado, quando a gente olha para trás, são milhares de pessoas que desencadearam esse processo, né, que chegou ao ser humano que somos nós. Então é muito importante a gente, nesses dias, a gente se conectar, porque quanticamente nós não morremos, né? Tudo é energia, energia não morre, né? Energia se transforma, né? Então as pessoas estão vivendo em outras dimensões espirituais, então, ou seja, estão dentro de um outro contexto, mas energeticamente ninguém morre, né? Quanticamente ninguém morre. Então a gente pode emanar boas vibrações, né? Então o sentimento mais genuíno que eu recomendo nesses dias, né, para que a gente se conecte à nossa ancestralidade, é o sentimento de amor, é o sentimento de gratidão, é o sentimento de compaixão, né? Abençoar todos esses seres, né? Emanar boas vibrações no sentido de que nós estamos aqui em função de que eles estiveram antes. Honrar. Então tem essa coisa do lugar, né? O trabalho de Bert Hellinger das constelações familiares fala muito disso. Honre, né? Honre quem veio antes, né? Honre, tem essa questão da ordem de chegada. Então honre, porque muitas pessoas passaram por grandes desafios, muitas pessoas viveram dificuldades, muitas pessoas superaram muitas coisas, né? Então muitas pessoas contribuíram, de certa forma, prepararam o terreno para a gente que veio depois, né? Então ter esse sentimento de honrar, esse sentimento amoroso, esse sentimento de gratidão, sobretudo, de compaixão, né? Porque o sentimento de compaixão é a gente entender que todos fizeram o que poderiam fazer de melhor dentro da compreensão que tiveram, e de alguma forma eles contribuíram, eles passaram o bastão para quem veio depois. Então cada geração passa o bastão, e eu costumo dizer que cada geração passa para a geração futura o bastão da evolução, o bastão da cura, porque à medida que cada ser humano evolui, cada ser humano se transforma numa pessoa melhor, né? Numa pessoa do bem, né? Uma pessoa que cultiva a esperança dentro de si, que emana esse potencial da esperança para que as pessoas possam compreender que todos estamos aqui num processo lindo de aprendizado, e que cultivar a esperança é a gente cultivar ter um bom coração, é a gente cultivar ser uma pessoa do bem, uma pessoa que contribui primeiramente para a nossa transformação, porque tudo começa dentro da gente, e para construir um mundo melhor, né? Então ter um bom coração, para mim, é algo que é um referencial humano extraordinário, porque onde quer que a gente esteja, com um bom coração, você está falando uma linguagem universal, né? Ou seja, ser uma pessoa do bem, e com isso você está contribuindo para uma humanidade melhor, com isso você está contribuindo para curar, né, as gerações futuras, para que sejam cada vez melhores, e reverberando quanticamente nas gerações passadas, emanando esse sentimento de amor, de gratidão e de compaixão. Então o caminho para o despertar está associado exatamente a gente estar nessa busca de ser pessoas cada vez melhores, né, nessa vibração do bem,
na vibração da esperança, nunca deixe ninguém abalar sua esperança, nunca deixe ninguém comprometer a sua força interior, porque isso é o que nós temos de mais sagrado, isso é o que nós temos nas sagrado, e quando a gente se revigora na nossa esperança, na nossa força interior, nós estamos honrando os nossos antepassados e nós estamos plantando sementes para que as futuras gerações sejam ainda melhores do que as nossas. Desperte-se! Na próxima semana, teremos um novo despertar aqui no IGTV e no YouTube. Um grande abraço e um ótimo feriado para você!